Olá, olá, você, meu telespectador, me encontra aqui no Minas Centro, quando da reinauguração desse espaço maravilhoso, da parceria público-privada, mas, sobretudo, hoje aqui, essa grande noite que tem a assinatura da FIENG, o dia do industrial, o dia daquele que faz e acontece pelo crescimento de Minas Gerais. Flávio Rospi, nosso anfitrião, reconduzido hoje com demais diretores à FIENG. E uma noite hoje que homenageia aqueles que fazem e acontece por Minas Gerais dentro do segmento industrial. Parabéns, temos industriais, temos outros segmentos também que são homenageados. Primeiro, situa o meu telespectador dessa noite, que parece que tem uma homenagem também há 3 décadas aí, mesmo porque tivemos um intervalo aí, uma pandemia, que ficaram ausentes aí algumas das pessoas que fizeram muito, fazem muito por Minas Gerais, né? Muito obrigado, Paulo. Uma noite especial. Marca a eleição de uma nova diretoria, um novo momento. A recondução, né? A recondução, mim enquanto presidente, mais parte da diretoria foi renovada para um segundo mandato, segundo e último. E eu tenho certeza que vai ser um mandato ainda melhor do que o primeiro, com muito apoio de toda a diretoria, de toda a indústria, todos os industriais, lutando em prol de uma indústria melhor, mais competitiva, em prol da sociedade mineira, de uma melhoria do ambiente de negócio, que isso vai trazer prosperidade para todos os mineiros. Nós aqui na noite de hoje homenageamos 3 anos, porque não pudemos fazer o evento no ano de 2020, nem no ano de 2021, e tivemos o agraciado de 2022. Então foi uma festa muito grande, reconhecendo o mérito industrial dessa indústria que não parou em nenhum momento da pandemia. E também tivemos a presença do presidente da República, do presidente da Câmara dos Deputados. Então foi uma noite muito feliz, com a presença do nosso governador Romeu Zema, que vem fazendo a diferença pela Minas Gerais, vem implementando uma gestão séria, eficiente e competente. E tivemos também a presença do ministro do STJ, inúmeras autoridades, deputados federais e grandes industriais que marcaram a noite. Marcou também o posicionamento do nosso presidente em função de uma reivindicação que você levou a público hoje, que é a questão exatamente de ter de volta aí o Ministério da Indústria e Comércio. Né? Pois é, o ministro. Uma reivindicação de Minas para o Brasil e foi atendida imediatamente dentro da espontaneidade do nosso presidente. Não? Exato. Já nos bastidores eu fiz o pleito, ele falou que ia atender. Chutou, pôs a bola, chutou. E ele atendeu e vai propor a recriação do Ministério da Indústria e Comércio, que é um pleito muito relevante para o setor, que precisa de um espaço específico para tratar das suas políticas. E nesse momento pós-pandemia, o mundo está olhando internamente, olhando para suas cadeias produtivas, e todo mundo está procurando se industrializar. E essa deve ser a missão do Brasil também, fazer um pacto para o desenvolvimento da indústria. O Flávio, você está recebendo hoje amigos, empresários, família toda presente aqui também. Mas dentro do seu discurso também, da sua colocação, hoje passa exatamente também pela desoneração aí dos empresários de maneira em geral, né? E parece que também foi bem escutado, entre aspas, aí, pelo nosso presidente da Câmara, o Lira, né? Com certeza fizemos. O recado foi dado, né? O recado foi dado, ele disse que vai atender e que conta conosco para engajamento aí junto à base parlamentar. Então, uma noite muito feliz, reconhecendo os industriais que trouxeram a indústria até aqui, reconhecendo o trabalho, tanto do governo estadual quanto do governo federal, que tem melhorado o ambiente de negócio, e reconhecendo também a perspectiva de futuro da sociedade mineira e também brasileira. Parabéns para você e toda a sua equipe aí. Obrigado, Paulo, e a bela todos. Noite. Obrigado, e obrigado. A todos os meninos aí que nos escutam. Obrigadão. Sérgio, primeiro parabéns e é uma homenagem. Obrigado. Que é um reconhecimento à performance da USE Minas aí, diga-se passagem aí, né? Palmas e mais palmas. Obrigado. Reconhecimento nacional, mas sobretudo de quem é da terra e quem a gente homenageia hoje como industrial 2021. 2021. Paulinho, é um momento de extrema alegria para mim, não só por estar aqui também representando a equipe USE Minas, mas também a indústria do nosso estado, cada vez mais forte. Nós estamos com uma FIENG atuante, uma FIENG que está ajudando a construir o presente e o futuro do nosso país. E a indústria é primordial
para que a gente possa avançar, gerar empregos e trazer bem-estar para as pessoas. Foi exatamente a pauta da Usimina nessa sua gestão. Foram quantos anos? Foram... 6 anos, Paulinho. 6 anos, né? 14 anos na diretoria estatutária, né? Uhum. 8 como vice-presidente, 6 como presidente, como CEO. Uhum. Né? E você acompanhou bastante, né, Paulinho? Nós temos uma situação pré-falimentar em 2016 e entregamos ano passado o melhor resultado da história da Usimina. Fruto do trabalho da equipe Usiminas. Né? Agora, reconhecimento não só o seu, mas demais agraciados aqui também, eles são um incentivo àqueles que fazem por Minas e pelo Brasil, não? Ah, sem dúvida. Não. Eu acho que todos nós mineiros, todos nós brasileiros, temos que trabalhar muito pelo nosso país e ajudando a construir o futuro, com bem-estar para as pessoas, emprego e crescimento econômico. Parabéns para você, obrigado, e toda Paulinho. A sua equipe aí. Obrigadão. Prazer imenso, viu? Obrigadão, obrigado. Muito obrigado. Fernando, como é que você vê essa homenagem, essa ordem do mérito aí da nossa FIENG aí, um reconhecimento não só dos diretores, mas de uma empresa que envolve muita gente aí, gente que faz e acontece, né? É, exatamente, é uma grande honra receber essa comenda. Fico muito feliz pela atuação da FIENG, sempre muito atuante aqui em Minas. E agradecer todos os empresários, agradecer a FIENG, a CNI, em nome do Flávio, que é sempre presente, muito presente aqui. É, a empresa é a Ligas de Alumínio S.A., Liasa, fica em Pirapora, no norte de Minas, e estamos fazendo 55 anos esse ano. É uma grande honra estar aqui, homenageando os antepassados e preparando o caminho para os que vão vir aí. Okay. Parabéns, Zé. Muito obrigado. Obrigadão, obrigado. Obrigado. Robert Lira, parabéns, parabéns pela sua homenagem. E como é que você vê esse reconhecimento, não só da FIENG, mas dos mineiros, exatamente pela performance da sua empresa aqui? Fala um pouquinho dela também. Né? Isso, a Delta, sou presidente da Delta Sucro Energia. Nós somos a maior empresa de etanol, açúcar e cana de Minas Gerais. Nós estamos na região do Triângulo Mineiro. E a gente mexe com em torno de 160 mil hectares, com os seguintes municípios: Água Comprida, Uberaba, Conquista de Minas e Conceição das Alagoas. Quantos empregados hoje? Nós temos hoje, diretamente, são 4.200 funcionários. Uhum. Somando direto e indiretamente, são em torno de 8 mil funcionários. Parabéns. Não. Tá, muito obrigado. Obrigado. Marco Antônio, me conte tudo, não me esconda nada. Você fez bonito pelo Brasil, fez bonito pela saúde, né? E hoje um reconhecimento que é muito mais do que do Mineiro, só um reconhecimento pela TACOM, aí pelo que você fez pelo Brasil afora aí. Muitas emoções? Né? Muitas. É um assunto que toca a gente muito, né? Uhum. Um projeto maravilhoso, um projeto de vida. Só de falar a gente... Lembra que o nosso telespectador, o que você fez aí pelo Brasil? Na pandemia, naquela confusão de falta de ventiladores pulmonares, a gente desenvolveu um projeto social que chama Projeto Inspirar, que desenvolveu um ventilador pulmonar e conseguiu doar 2.700 equipamentos desse ao Brasil todo. Minha empresa não mexe com a área de saúde, e foi um projeto social mesmo que a gente entrou, conseguiu desenvolver e criamos esse equipamento, homologamos ele para uso em CTIs e 4 mil equipamentos foram fabricados, sendo que 2.700 foram doados, 1.500 pela FIENG e mais 1.700 com outras empresas parceiras pelo Brasil todo. Ainda muito no bacana. Capítulo lembrança aqui, mas qual é a expertise da TACOM? A TACOM é uma empresa de tecnologia, mexe na área de transporte urbano, então ela gera tecnologia para meios de pagamento para transporte urbano e fornece isso pelo Brasil todo. Tá
bom. E essa homenagem da FIENG hoje, é uma homenagem a toda a sua equipe também, né? Sim, sim. São quantos empregados hoje? Nós temos 430, 440 empregados, mas o projeto foi muito mais do que isso. Muitas empresas, na realidade, se envolveram no projeto. A FIENG foi uma parceira fantástica, né? Flávio, desde a primeira semana do projeto, ele já entrou no projeto e apostou todas as fichas nele e, graças a Deus, deu certo. Acho que milhares de vidas foram salvas aí. No mais, salve Barbacena. Salve Barbacena. Prazer. Jefferson de Paula, reconhecimento da FIENG hoje. E diria o quê? Emoções. E muito orgulho de estar à frente hoje da Celor, somando conteúdo aí para o desenvolvimento de Minas e do Brasil, né? Sim, boa noite, né, a todos. Realmente é um orgulho, né, uma satisfação muito grande estar aqui hoje recebendo a premiação aqui da FIENG, né? Realmente o que você falou da ArcelorMittal, a ArcelorMittal aqui no Brasil, né, nós fizemos agora no final do ano passado 100 anos que nós estamos no Brasil, né? E a primeira operação nossa foi em Sabará, aqui em Minas, né? Então é uma satisfação muito grande receber essa premiação, né? Agora que nós estamos cumprindo 100 anos e também nós estamos bastante otimistas, né? Com Minas Gerais, com o Brasil, né? A gente sabe. O momento econômico aí isso, também, do minério, de tudo aí. Hoje a ArcelorMittal, né? Esse ano ela decidiu. Nós vamos fazer investimento de 7,6 bilhões de reais nos próximos 3 anos. Então, realmente é um orgulho, uma felicidade estar aqui nesse período, né, do Dia da Indústria e também a ArcelorMittal fazendo 100 anos aqui no Brasil. Parabéns para você e toda a sua equipe. Obrigado. Muito obrigado. Obrigado. Eu estou conhecendo aqui, difícil pronunciar, mas é o Bill. Mas quem é o Bill? É o Wilfred, que é origem holandesa, não é isso? Sou nascido na Holanda, mas no Brasil há 50 anos. Bem, e Anglo-América, destino de corpo e alma, né? Eu sou agora Anglo-América, já tem quase 4 anos, com muito orgulho, né? Uhum. E é uma empresa inglesa, com origem na África do Sul, mas com unidades aqui no Brasil, em Minas e em Goiás. Há quantos anos em Minas e Brasil, né? A Anglo-América, ano que vem, completa 50 anos no Brasil, né? Uma demonstração de que nós estamos aqui para ficar pela jornada longa. E você também, 50 anos também de Brasil? Eu há 50 anos no Brasil, desde 1970. Ah, esse momento de mineração, desse boom, desse contexto internacional da valorização do minério hoje, isso coloca vocês aí na ponta aí também, né? Os últimos 2 anos, durante a pandemia, né, a oferta e demanda mundial proporcionaram um aumento dos preços, tanto do níquel que nós vendemos, como do minério de ferro. Então, temos tentado produzir o que pudemos, né, dentro do que a gente conseguiu fazer, mas aproveitando esse bom momento de mercado, além, evidentemente, também de um câmbio maior, né, mais favorável. Okay. Parabéns para você. São quantos empregos aqui, Gerardo? Aqui nós temos 12 mil colegas. 12 mil? 12 mil, entre Goiás, Minas Gerais e Rio de Janeiro. Epa, tem bom. Parabéns aí pela performance aí. Obrigado. Então, prazer. Aqui. Quem faz e acontece também na festa hoje é o grande anfitrião do Espaço Minas Centro, reinaugurado hoje, saudado aí pelo governador, né? E não é à toa, uma bela parceria público-privada e um espetáculo hoje aqui, aplausos também, independente aí dos homenageados, mas para esse patrimônio recuperado aí. Parabéns aí. Bem, para a gente foi um privilégio ter o presidente da República aqui hoje. Eu acho que o mérito todo é desse equipamento. Minas Centro é um equipamento espetacular. É como eu falei no discurso lá, é o mais completo e diversificado equipamento do estado de Minas Gerais. E ele hoje está de portas abertas para todo e qualquer empresário que se pense em fazer um evento. Nós temos condições de fazer desde a concepção até a realização do evento. Então, uma estrutura preparada para isso.
para que Minas Gerais mostre o que ela faz de melhor para o Brasil inteiro e levar o Minacentro para o cenário que ele merece, como equipamento mais moderno, mais equipado de Minas Gerais. Parabéns, hoje, com o evento. Obrigado. Hoje, eu acho que foi uma grande demonstração do potencial da tecnologia e da beleza estética do próprio contexto. Né? É isso aí, viva o Minacentro. Viva os mineiros. Viva os mineiros, viva. E os Minacentros. Salve. É isso aí. Muito obrigado.